Meio, viu? Olha, hoje dia 25. Oh, lá vai o 25. Hoje dia 5 de maio de 2022. Aí, geninho. Olha, safado aqui, viu? Olha o dedinho do bichinho, rapaz. Se dá pra ver aqui. Olha, Cleitão. O safado. Solta a Olha. Só tá arrombado. Aí vai pro meu amigo Gustavo, Cleitão, Geni Geni Bebim, meu amiga Cisão, Juca, Dani. Vai pra Laes que tá sempre mandando alô pra nós aí. Carlos Motopeça Alan. Cuida, Daniel Dedinha. Cuida. Aí, Juninho, Gabriel. Felipe Zé Preá, Hora do Dé Gilmar, Cuida galera, é pra todos aí. Meu amigo Cristiano Boi, da rapaziada do grupo aí. Só resenha, azul é meu esporte. Cuida, palmeira na pegada, viu? Tirando o aí, cuida.